bem, tô de volta. Primeiro eu quero começar esse vídeo já pedindo 1 milhão de desculpas pelo sumiço. Eu sei que faz tempo que eu não gravo vídeos pra vocês, mas eu tenho que vir aqui falar com vocês, é claro, sempre. Me desculpem 1 milhão de vezes, perdão. As férias estão chegando, eu não vou viajar, eu acho. Tenho quase certeza que eu não vou viajar. Então a gente vai ter bastante tempo junto, eu tô cheia de ideias. E quero que vocês me mandem ainda mais ideias pra que a gente passe muito tempo junto, tá bom? Hoje eu vim aqui pra trazer pra vocês uma hidratação já muito falada por muita gente, que é a hidratação de açúcar com Bepantol. Há muito tempo atrás eu já havia comprado o meu primeiro Bepantol líquido e eu adorei o resultado. Só que eu nunca falei dele pra vocês, porque eu usei, aí fui usando, acabou e eu não gravei vídeo e não comprei de novo. Essa já é uma dica super conhecida, mas a gente ainda não havia conversado sobre isso por aqui. E eu sempre recebo perguntas, ai, o Bepantol é realmente isso tudo? Sim, gente, é realmente isso tudo. Depois eu vou mostrar outro jeito de utilizar o Bepantol, mas você pode usar na máscara ou até mesmo no creme pra pentear que você vai usar no dia. O cabelo fica super hidratado. E eu acho que essa é a principal característica do meu cabelo, ele tá muito brilhoso, muito hidratado. E vamos lá, logo, a esse vídeo. Espero muito que vocês gostem, tá bom? A máscara que eu vou usar como base é essa da MACPOW, a Nutrir. Muito boa, muito cheirosa. Bepantol líquido. E 2 colheres de sopa de açúcar. Eu vou usar mais ou menos 3 colheres de sopa de máscara, que é mais ou menos a quantidade que eu uso para fazer uma hidratação. Meia tampinha de Bepantol ou um pouquinho mais. E o açúcar. Agora é só misturar tudo, sem misturar demais. É importante que fiquem algumas pedrinhas no açúcar, do açúcar ainda, sabe? Isso que vai fazer uma pequena esfoliação no seu cabelo. Depois de lavar com shampoo, naturalmente, tira o excesso de água com uma camiseta ou uma toalha de pelo curto ou sem pelinho. Divide o cabelo por mechas e vai aplicando, como sempre. Você também pode usar o secador para deixar o cabelo ainda mais seco. Quanto menos umidade tiver, melhor. Depois de passar a máscara na mecha, eu faço um twist e um coquinho. Hoje eu dividi meu cabelo em 4 partes. É só repetir todo o processo pelo resto do cabelo. Você já sabe fazer isso, né? Soltei o cabelo completamente para poder usar o restinho de máscara que ainda ficou no potinho. Não dá para desperdiçar nada, né, gente? É só colocar uma touca e deixar agir de 20 a 30 minutos. Depois, é só enxaguar com água morna ou fria. E para finalizar, eu usei o Angel da Diva, mas você pode usar o creme que você estiver usando no momento, que você mais gostar, ou o gel de linhaça, que também vai ficar super legal. E por hoje é isso, minha gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de clicar em gostei aqui embaixo se você gostou, pra eu saber que você gostou. Porque se você não clica, outra pessoa fala que não gostou, aí eu vou achar que as pessoas não gostaram e você que gostou não me diz que gostou. Entendeu? Espero que sim. E por hoje é isso. Inscreva-se no canal pra receber mais novidades no seu e-mail. Ai, não vai demorar tanto pra voltar. Eu estou nos últimos detalhes do meu quarto, então os próximos 2 vídeos eu já adianto que serão de faça você mesmo. Apesar de não ter feito nenhum vídeo aqui no canal ainda, eu adoro fazer isso. Eu amo. E vão ser de coisas super legais e muito fáceis e criativas. Acho que é isso. Aí agora você vai contar pra sua amiga que tá precisando de uma hidratação, que tem um vídeo que a Rai mostra como faz uma hidratação. Né? Um beijo, até a próxima. Deus abençoe muito vocês. Tchau.